Hoje o Franklin vai se transformar no homem mais forte do mundo no GTA V. Então já vai deixando o like e se inscreve no canal se você é novo. E olha só, estamos todo aqui elegante pra gente começar o vídeo. Na nossa casa do Franklin aqui, de luxo, né, galera? Aqui na cidade, olha só que dia bonito hoje. E o que acontece, pessoal? Eu fiquei sabendo que eles estão fazendo experimentos secretos lá na Humane Labs, galera. Então o que a gente vai fazer? Nós vamos pegar o carro do Franklin e nós vamos lá na Humane Labs, porque... meu telefone tá tocando? Calma aí, deixa eu atender aqui. Franklin, precisamos de você urgentemente para vir nos laboratórios Humane. Precisamos de alguém como você para que a gente possa testar o nosso novo soro de super força. Segue a localização do GPS. Galera, vocês viram o que o cientista maluco falou pra mim, pessoal? Ele mandou uma mensagem de texto pedindo pra que eu fosse nos laboratórios Humane. Deixa eu ver, é exatamente lá no laboratório Humane que a gente tem que ir. Cara, eu só espero que esse soro não me faça mal, porque senão a gente vai ficar muito encrencado, galera. O Franklin, ele não quer ser cobaia de um teste, tá ligado? Eu não sei de onde é que eles tiraram isso. Mas beleza, bora testar pra gente ver o que esse soro vai fazer com a gente e se esse soro vai realmente transformar a gente em um homem super forte. E se ele transformar a gente realmente num Franklin super forte, a gente vai poder destruir toda a cidade do GTA V em um piscar de olhos, de uma maneira simples, fácil e rápida hoje mesmo. Então fique até o final do vídeo pra você conferir essa jornada inteira, porque eu tenho certeza que vai ser irada. Estamos a caminho! Calma aí, parece que o cientista maluco tá me ligando aqui, calma aí. Deixa eu estacionar o carro aqui, porque não pode dirigir meu celular, né, mano? Precisamos da sua ajuda. Algum infiltrado do governo roubou um ingrediente secreto da nossa fórmula de força. Precisamos da sua ajuda para coletar esse ingrediente secreto. Mas cuidado, você vai precisar de armas. Ele está no cassino. Caramba, galera, que droga! A gente está pertinho do cassino. Deixa eu dar uma olhada aqui. Olha ali, galera, realmente tem vários guardas. A gente vai precisar de armas para que a gente possa roubar o antídoto, mano. Tá, aproveitar que eu tô com as armas aqui, galera. Eu quero dar uma olhada. Ali, galera, ali, ó. Beleza. Aquele ali é o ingrediente que faltava. Mano, o que eu vou fazer agora? Antes que a polícia venha, galera, eu vou tentar meter um sniper nesses caras aqui, ó. Vou tentar dar um tiro e pegar nos dois. Vamos ver se a gente consegue fazer isso. Não, é muito difícil. Só se eu vier mais pra cá, ó. Vamos testar aqui, ó. Oxi, que ilusão de ótica é essa, mano? Aqui, ó. Aqui dá, galera, ó. Aqui, ó, vai pegar nos dois, será? 3, 2, 1 e vai! Oxi! Oxi, galera, não consegui tirar. Já sei o que eu vou fazer, galera. Vamos de carro. Eu vou tacar a bomba neles. Toma. Toma. Meu Deus, galera. Loucura, mano. Falta você. Beleza, foi geral, foi geral. Agora bora roubar o antídoto. Os alarmes estão tocando. Ai, caramba, vai, antes que a polícia venha. Vem, antídoto. Beleza, galera, peguei o antídoto, mas agora a polícia está atrás da gente. A gente vai ter que meter a fuga deles. Caramba, que loucura. E o carro do Franklin nem é tão bom assim, mano. Ai, caraca. Ninguém sai daqui por aqui, não? Tem, aqui. Nossa, tem mais guardas aqui. Toma! Sai da minha frente! Beleza, estamos despistando os policiais já. Veio o helicóptero e tudo por ali, mas a gente já está despistando. Nossa, olha isso. Ai, caramba. Eles têm freios automáticos ali. Aqui, nossa, tem tanque de guerra. Essa base é muito forte mesmo. Ai, caramba, sai daqui, polícia. Ferrou, galera. Vamos ter que meter a fuga. Vai, Franklinzão. Corre, mano, a gente tem que ficar super forte pra poder derrotar todo mundo no jogo. Uou. Ai, caraca. Tá, vamos seguir por aqui, ó. Tá, eu acho que vou tentar subir essa rua aqui, galera, e pular lá de cima. Daí a gente pega menos policiais no caminho. Ai, caraca. Que louco, mano. Não, achei que a polícia não ia vir até aqui, mano. Viajei. Uou! Meu, que loucura. Não. Vira carro. Beleza. Vai. Acelera. Quanta polícia. Eles estão vindo varado na gente, pessoal. Que louco. Não pode furar meu pneu, pelo amor. Tá, acho que aqui não dá pra gente pular. Vai! Eu não consegui pular. Mano, que louco. Como é que eu vou fazer? Peguei o caminho errado. Caraca. Tô subindo esse morro aqui perto do helicóptero. Aqui, toma. Toma, helicóptero.
Toma o helicóptero! Vai! Bum! Droga, errei! Tá, galera! Uou! Vai! Beleza! Conseguimos, passar da... sair da, daquela via lá. Vamos pra cá agora, vai! Uou! Nossa! Meu Deus! Ai, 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 ai! Ai, cacildes! Parece que tá dando certo, galera. Vambora, vambora. Aqui. Sai daí, polícia! Nossa, errou. Não, pulei! Não! Ai. Galera, eu não vou sobreviver. Eu vou morrer, galera. Eu vou ter que tomar esse ingrediente aqui mesmo. Não vai dar pra tomar o soro inteiro. Eu vou ter que tomar esse ingrediente aqui e ver o que acontece. Ai, vai, vai, vai. Vou beber, vou beber. Nossa, galera, olha isso. Nós se transformamos no Franklin forte. Toma. Nossa, mano. Uou. Meu Deus, olha isso, pessoal. Olha ali embaixo, fica aparecendo a fotinha do Franklin, mano. Toma. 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 Que loucura, velho. Uhul. Deixa eu ver a nossa cara. Eita, galera, fica aparecendo o Hulk, sei lá, mano. A cara do Franklin ficou meio deformada, tá ligado? Volta aqui! Toma! Toma! Que da hora, vou pegar o helicóptero. Vambora, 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 vambora. Vamos correr, vamos correr. Uhul! Iha! Vai, helicóptero! Joga o helicóptero pra onde? Nossa senhora! Que incrível! Nós viramos o homem, o Franklin, mais forte do GTA. Toma! Iha! Caraca, velho, que loucura! Olha isso, galera! Olha, olha! Olha o chute, olha o chute! Ih, bati na parada ali. Beleza, galera. Mas não adianta nada a gente ter superpoderes e não poder fazer nada pra ajudar as pessoas, né? É, então bora procurar alguém pra gente ajudar. Toma, polícia! Eita, hã? O Homem de Ferro mandou a Hulkbuster! Toma! Uou! Não, não, não. A gente não pode deixar a Hulkbuster... Ai, caramba! Nossa, galera! Pessoal, a Hulkbuster acabou derrotando a gente. Mas... é claro que o Hulk, ele voltou no hospital, porque no GTA a gente dá o respawn, né, mano? E a gente é o Franklin Hulk forte, mais forte do mundo. E agora eu vou me vingar da Hulkbuster, com certeza. Pode vir então, Hulkbuster, onde é que você está? Seja lá onde esteja, eu vou pegar você. Hulkbuster. Ai, caraca! Que isso? Nossa, mano. Meu Deus. Meu, ai. Calma aí, cara. Nossa, mano. Toma. Volta aqui, Hulkbuster. Toma. Ai, tem mais? Tem duas Hulkbusters. Tem uma embaixo da ponte. Toma. Cadê, cadê? Ali, ó. Essa é a menorzinha. Caraca, que loucura. Toma. Nada é páreo para o Franklin Deus. Toma. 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 Vai, vai, vai. Ai, caramba, que droga, que droga. Nossa. Pronto. Toma, toma, toma. Ai, caramba, droga. Toma, toma. Toma, toma, toma. Ai, que louco. Volta aqui, volta aqui, volta aqui, volta aqui. Vamos correr um pouquinho, galera. Vamos correr um pouquinho que não faz mal. Caramba, que loucura. A Hulkbuster é muito potente. Uou. Cadê? Peraí, será que eu acho que eu consegui derrubar uma? Conseguiram, conseguiram! Ai! Nossa, que loucura, mano! Volta aqui! Toma! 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 Ai! Beleza, galera, acho que agora foi um. Tá, agora falta o outro só, o grandão. Toma! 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 Conseguimos, galera! Uou! Franklin bolado no GTA V, galera! Olha que loucura, velho! Olha isso! Uhul! Uhul!
Vamos pular no Maze Bank. Uou! Galera, eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo em que o Franklin virou o homem mais forte do GTA V. Deixe seu like, se inscreve e até a próxima. Fui!